segunda-feira de manhã. Eu já fiz as picanhas ali que eu mostrei pra vocês, né? Os meninos estão tirando leite e assim, e Alexandre também foi vir pra cá pra ajudar. Aí a merenda já tá pronta. Eles gostam bastante de picanha. Eu botei com farinha de trigo e mortadela dentro e sal. Fica bem sequinha, fica boa, viu? Aí eu tô aqui, né? Tentando me acostumar com essa falta tão dolorosa que é a falta de Val, né? Tristeza amanhece, a pessoa amanhece com aquela tristeza no coração tão grande. Só Jesus sabe, né? Então, alegria aqui não tem mais. Mas é assim mesmo, Deus quis assim, né? Tem que aceitar. Aí é segunda-feira, como eu já falei, de manhã, peraí que eu vou mostrar as vagas só, ó. O carro passou nesse tanto, o carro carrega pro Babaraúna. É 6 horas já da manhã. Tá ali, esse boi que tá ali fora é de Mateus, desse homem que faz a linha. Ele não veio buscar as plantinhas que estão bonitinhas aí, ó. Hoje é dia da primeira fogueira, né? Sempre ele fazia essa fogueira, mas ele não tá aqui, não sei se aqui sim vai fazer, né? Sei que as coisas nunca mais vai ser a mesma, né? Pode fazer o que fizer, os coqueiros tão bonitos, né? Pode fazer o que fizer, nunca mais vai ser a mesma coisa aqui nessa casa. A falta dele tá muito grande aqui, viu, gente? Vocês não podem imaginar o tanto que tá triste aqui. Os pezinhos de flor ali, ali roubaram na casa da vizinha ali. Olha que amanhece linda esse pé de flor, já amanhece linda assim, né? Eu já vi muito pé de flor, mas eles nascem a flor, abre a flor bem tarde. Esse aqui já amanhece assim, bem florido aqui, olha como é linda. É lindo esse outro aqui também, verdinho. Pezinho de crota, no verão ele morre e no inverno ele broia de novo, né? Esse daqui, ó. Tem um monte dele no chão aqui. Parece que caiu algum cimento, é folhinha mesmo. A gente plantou esse aqui, mas tá seco. Não sei se ele vai pegar e esse outro aqui também. Tá bem bonitinho esse planta. Essas aí também, ó. Flor do deserto aqui, essa derradeira aqui. Isso aqui estão tirando leite. Eles já tiraram um balde ali, que eu mostrei pra vocês, né? Aí estão tirando de outra vaca mais separada, de Guiné, aquela pintada. Aí a Emerson disse que vai fazer uma carreirinha desse pé de planta aqui, assim. Ao redor do alpendre fica bonito, viu ele? Não sei como é o nome dessa planta, não. Mas é bonito ele. Não me conhece, Cedinho Moreno, né? Tem esse canal, já tá com 2 anos. Quem não foi inscrito, se inscreva, deixa o like, compartilha com todo mundo aí, né? E vamos fazer parte dessa família. Já tá com 200 e... acho que é 240 inscritos. E é isso, né, gente? A vida tem que continuar, por mais doloroso que seja, né? Que ninguém nasceu pra morrer tudo num dia. Eu sei que eu sinto aquela tristeza muito grande no meu coração, mas fazer o que, né? Deus quem quis assim. Todo mundo aqui nesse assentamento tá triste. Que Maria me deu aqui, ó. Aí botei esses porta-retratos aqui. Uma protetora que é essa aí. Esse porta-retrato aí. Aí eu dar uma pintura nela que ela tá meio enferrujada. Foto dele aí na parede aí, vai. Então aqui terminou de tirar o leite agora. Alexandre estava aqui tirando leite mais dia sim, que ele disse que quer aprender, né? Ele é pequeno ainda, acho que ele vai fazer 15 anos, né? Tem 14 anos. Aí ele, todo dia ele tá vindo de manhãzinho pra cá pra ficar mais é de Gleidson, que é meu menino, né? Tem a Emerson, que é o mais velho, tem a de Gleidson e tem ela, né? Aí a de Gleidson tá tirando, né, o leite. Mas Alexandre tá querendo aprender, aí tá vindo todo dia bem cedinho. Porque assim, a de Gleidson vai buscar ele. Ele vem e fica por ali, pelo curral, tirando leite, ele tá querendo aprender, né? Aí terminaram de merendar, né? Aí foram tirar a fogueira agora. Parece que eles vão fazer a fogueira, né? Mas não é a mesma coisa não, nada vai ser a mesma coisa aqui. A falta tão grande, aquela tristeza. Tem hora que a pessoa acha que ele vai voltar ainda, tem hora que bate aquela tristeza muito grande, né?
Não é fácil não, a pessoa conviver com a pessoa anos e anos, 23 anos e estava animado, brincando com todo mundo andando por aqui, atrás das vacas, foi tomar banho na piscina de Binha ainda. Capou um porco de um homem aqui, que o nome dele é Diba. Ainda foi na casa de Belaninho, que é amigo dele aqui também. Belaninho, quando ele chegou lá em Belaninho, Belaninho disse, tu quer gasolina? Que Belaninho vende gasolina. Ele disse, não, eu vim pra cá só olhar pra você, não posso não, brincando, né? Que era cheio de brincadeira aí. Passou um pedacinho e veio embora. Aí tomou banho, cortou o cabelo ainda também, tirou a barba, tomou banho, trocou de roupa e foi, né? A viagem que levou, né? Mas é porque tinha de acontecer mesmo. É difícil aceitar, mas é porque tinha de acontecer. Mas eu peço conforto e força a Deus todos os dias para nós estar aqui, todo mundo, né? Porque todo mundo está sofrendo, mas nós estamos mais porque nós morávamos mais ele, né? Via todo o movimento dele todo santo dia, né? Toda hora. Dormia e acordava vendo o movimento dele. Agora, e saber que nunca mais vai ver é triste, né? Eu não estou chorando agora nesse momento porque eu já chorei muito e vou continuar chorando, mas também não é nem bom para ele, nem para nós, né? E é isso. Aí hoje vai ter a fogueira, mas o ano passado foi tão bom, fizeram uma brincadeirinha, assaram carne, assaram milho. Aí hoje eu não sei nem se vai aparecer. Minha vizinha aqui me chamou para fazer um comer de milho, mas ela ir lá para Tatinha eu vou. E é isso, né, gente? Agora eu vou lá em Bruna, mas acho que não vou levar o celular, não. Mais tarde eu volto com vocês. Jesus abençoe cada um de vocês que é inscrito no nosso canal. Dê muita saúde, muita paz, muita alegria a vocês. Que nunca vocês venham passar o que eu estou passando, que fácil não é não, viu? É uma dor muito forte. Só Jesus que vai preencher esse vazio que eu estou sentindo no meu peito, né? Depois eu volto com vocês. Já o sol tá quente, viu? Os terreiros daqui tá tudo limpo, tá tudo limpo. Os terreiros eu varri ontem, cisquei ontem. Eu vou lá em Bruna, agora talvez uma delas editar, que ela sabe editar, não sei editar vídeo não. É ela e meu menino Emerson, que edita os vídeos e posta e tudo. Que eu não sei, se eu soubesse era eu mesmo, mas não sei. Ah, essas flores como tão lindas aí, Maria. A madrinha da minha menina, ela mora aí, só que ela veio mais em Baraúna, mas essa semana ela tava aqui até ontem. Ela cuida da mãe dela, que é doente aí. Ela veio limpar uma parte do mato, mas o marido dela tá ali pra frente, tá limpo. Ela veio limpar, agora talvez ela venha lá pra sexta, sábado de novo. Meu lindo. Meu vizinho. Que foi, meu amor? Que foi, lindo? Olha como ele é lindinho. Cachorrinho de Bruno aí. Quer soltar, né, vizinho lindo? É, porque quer tá solto mesmo, é assim. Olha, gente, como ele é lindo. Veja Deus, coisa linda. Foi amarrado agora, já tá desse jeito, ó. Ai, Frai, que eu tenho muita vontade de comprar, né? Não é uma pena ter comprado depois que Deus chamou ele, né? Não ter tido gosto de comer uma carninha tão boa que fica assada nessas bichas. Tinha plano já, agora não tinha dado certo ainda, mas eu tinha plano quando ele tava aqui ainda comigo, mas que pena que não deu certo comprar enquanto ele tava aqui, né? Aí Frai aqui, eu tinha muita vontade, eu falava até pra ele que eu tenho a carninha aqui pra assar para almoço. A menina foi pra escola, não quis almoçar porque ela merendou tarde, ela acordou tarde aí. É boa, viu? A carne ficou tão gostosa. Pena que eu tenho, só que ele não tá aqui pra comer dessa carne. Feijãozinho verde foi também que nós plantamos pouco. Deu a primeira panha que eu mostrei pra vocês aí. Eu tô botando uma coisinha que é só nós, gasta pouco. Aí tem feijão carioquinha, né? Mas tá só a papa aqui, mas dá mais pro almoço. Tá aqui o macarrão, vou botar na molhazinha. Já é 11h12 já. O menino tá cortando um melãozinho ali pro bolo, pra mimoso. E a menina foi pra escola e o outro menino tá lá em mãe. Terminei aqui o almoço. E é isso, né, gente? Isso aqui, a hora dessa que a falta dele é maior ainda, que eu tava em casa pra almoçar, né? Que é um arrozinho escorrido que eu fiz. É isso, né? Aqui ficou
Tava tão bonito nesse instante e tá, não, ainda tá pra ali, olha ali como tá bonito o tempo. Parece que ainda tá chovendo hoje, viu? Na primeira fogueira, hoje é dia dos namorados, né? E eu tô aqui sem meu marido, mas ele tá com Deus. E eu também tô com ele. Também tá bom, né? Deus sabe todas as coisas. Ele sabe porque faz as coisas. Gostei na airfryer e frango. Ele gostava tanto de carne de porco, sempre matava o porco do povo, quem matava era ele, quem capava. Mas tá bom, né? Fazer o quê? Não tem o que fazer. Não sei se pegar com Deus e pedir conforto e força e coragem para seguir em frente, né? Botar uma molho aqui de macarrão. Eu cortar essa cebola aqui. Eita, começando a labreminha aqui já. As goiabinhas aí. E aqui eu fui fazer uma vezinha, fiz umas pamonhas, umas canjicas. Mesmo as pamonhas eu tô fazendo a canjica, mexendo aqui. Vou até baixar o fogo aqui, que vai ficar até pregando. A vizinha que me chamou pra fazer mais ela, aí a canjica dela, ela tá mexendo e eu tô mexendo a minha aqui. Eu acho que já tá, é bom, já. Olha, eu acho que já tá pregando. Que já é de noite. Mas pra amanhã tá lá no fogo, daqui a pouco eu vou buscar. Tô muito animada não, mas fazer o quê? Já chorei tanto, mas saudade é grande. É demais mesmo. Só Jesus. Aí já tá pronta aí, ó. E as pamonhas, quando estiver pronta, ela vai trazer. Minha vizinha ali que eu fiz mais uma, tá pronta aqui. E aqui é que o vizinho trouxe ali. A mulher do homem que eu tava fazendo as pamonhas mais ela trouxe pra nós assar na fogueira aqui. E sempre meu menino fez a fogueira aqui, ó. Que ela tá dando trabalho pra pegar hoje. Ali é do vizinho, ó. O negócio tá muito triste. Nesse tanto eu tava chorando, mas nem adianta, né? Se fosse morrer de chorar que não vai vir. Não vai trazer de volta. Pra lá tá tudo escuro, ninguém fez fogueira. Nessa rua só tem essas duas mesmo fogueira. Posta aí acesa. Baleia aí, né baleia? Baleia é essa cachorra aí. Pronto. Se gostar desse vídeo, se gostou, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal. Compartilhar com todo mundo aí. E ativar o sininho que toda vez que eu postar vocês vão estar assistindo, né? Me siga lá no Instagram, Edilma Moreno. E fique todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.